For you. Tutarudi tena kwa ibada, kuna uvuvio mkubwa kabisa ambao umeandaliwa kwa ajili yenu. A very serious revival prepared for you. Uvuvio mkuu kabisa kumaanisha ambao umeandaliwa kwa ajili yenu. That we are going to bring to you. Ambao tutawaletea uma seria mensagem para vocês. We just wanted to make progress on this tremendous instruction, the message of the Lord. Nós queremos apenas tungependa tu kuendelea katika ujumbe huu mkuu kabisa wa Bwana. We saw. Tuliona. That the Lord is saying that there must be a regeneration that takes place in the heart of the Senhor está dizendo que tem que haver uma total regeneração que tem que acontecer no coração do crente. How did we pick up this conversation? E como foi que nós pegamos esta conversa? You all remember too well that this all began Vocês se lembram from the book of Titus, chapter 2, que tudo isto começou com o livro de Tito, capítulo 2, versículo 14. When we were looking at the book of Titus, it's a very long study we had. Quando nós examinamos, estudamos o livro de Tito, foi um estudo bem longo que nós tivemos. On the perception of the Quando grace o Senhor trouxe uma grande correção da percepção da graça de Cristo que você vê globalmente agora, como que eles receberam a graça de Jesus. E nós vemos muito claramente que naquela escritura ele diz que a graça do Senhor vem para trazer salvação para todos os homens. All people, todas as pessoas. The book of Titus, chapter 2, we read 11 to 15 at that time. No livro de Tito, capítulo 2, nós lemos do 11 ao 15 naquele tempo. And it says that the grace of God, e ele diz que a graça de Deus traz, na verdade, cumpre a promessa que ele deu a Abraão em Gênesis 12, versículos de 1 a 3. Em outras palavras, trazendo a bênção que Deus faria fluir de Abraão para todas as nações da terra, através de Abraão para todas as nações da terra. Então, tem sido uma jornada muito poderosa, Arcebispo Senior Niswan, e também Moshimil Honorable Kabingu. Tem sido uma grande jornada, começando no tempo antes de Cristo, antes do Natal, algumas semanas, talvez até um mês antes disso, estudando o livro de Tito, capítulo 2, a partir do versículo 1 até o 10, onde ele está comparando uma certa condição de um coração salvo do cristianismo. Nós vimos isso. When we came to verses 11, então, quando nós chegamos 15, no versículo 11 a 15, então o Senhor cavou mais profundamente para poder abrir agora o entendimento apropriado da graça de Deus. E nós vimos que há uma falta de entendimento da graça. Eu vou dar 2 minutos a cada um de vocês, porque eu preciso agora estabelecer, pregar isto muito bem nesta noite. Yes, my Lord, it's very true. Sim, meu Senhor, é muito verdade. We came to understand nós viemos a entender a partir de Tito 2, that there has been a misunderstanding que tem havido, acontecido uma falta de entendimento a respeito da graça. Nós temos que entender que a salvação, que a salvação veio para redimir o homem de toda a iniquidade. Este é exatamente o versículo 14, aí onde nós estamos. Okay, so let me just say it's Swahili, mstari wa 14. Yes, so, and that the grace comes to teach you to say no to wickedness. A graça vem para te ensinar a dizer não para a iniquidade. E então dizer sim
to righteousness, para a justiça, essencialmente. Very, very true indeed. Sim, quelli é verdade. To live godly lives. E viver uma vida santa. Foi isso que nós vimos naquele tempo. Sim, foi exatamente o que nós vimos naquele tempo. Que sim, de fato, a graça vem para nos dizer, nos ensinar a dizer não para a iniquidade, dizer sim para a justiça. This is what we understood. Foi isso que nós entendemos durante aquela mensagem em Tito capítulo 2, do versículo 11 ao 15. E foi muito poderoso mesmo, porque muitas vezes we have associated salvation. Nós associamos a salvação. Or rather, we have taken the grace. Ou seja, nós pegamos a graça da salvação. To mean that we can sin, we can do anything. Então, quisemos dizer que nós podemos pecar, nós podemos fazer qualquer coisa. Mas nós queremos andar muito, aprendemos muito cuidadosamente que esta graça não é uma licença para nós cometermos pecado. Sim, muito poderoso. Então, Senhor Nisland, nós também vimos que a graça nos ensina a aguardar pela bendita esperança que está vindo. Em outras palavras, a graça nos treina a viver uma vida adequada à cruz e ao sangue de Jesus, dizer não à iniquidade, sim à justiça. E então nos ensina a aguardar, enquanto a viver assim, enquanto aguardamos a bendita esperança. Então, a graça quer dizer que a salvação não é completa enquanto você não entrar no reino da glória. Então, o último, o objetivo final da graça é nos introduzir no eterno reino de Deus. Mas a igreja de Cristo, essencialmente, ela entendeu mal, ela teve ela que se equivocou com a graça de Cristo e trouxe o entendimento de que você poderia pecar. Então, então, em outras palavras, o Senhor está dizendo que este mover de Deus é muito importante. Sim, extremamente muito importante, porque a igreja estava no caminho errado, a igreja de Cristo globalmente, ela está perdendo o reino de Deus e indo essencialmente para o inferno. Então, esta garantia que esta falsa graça dá de que você pode, você já está garantido no céu, então eles acharam que a graça significa que Deus não julga o pecado e não julgará o pecado. É exatamente o que está sendo pregado em toda a América, no Quênia, na América e aqui também. Os pastores dizem: não, há tanta graça, uma vez que você está em Cristo Jesus, tudo bem, você está indo para o céu. Mas as pessoas nunca entenderam o verdadeiro significado da graça de Cristo e o verdadeiro significado de estar em Cristo Jesus. Então, eles acham que eles podem viver uma vida normal depois que eles, assim que eles recebem Jesus, eles já estão garantidos no céu. E isso enganou a igreja globalmente. Eu sei que há muitas coisas que eu preciso enfatizar. Eu tenho uma mensagem muito longa aqui. Huni utangulizi wa muhimu kabisa hapa kwa sababu najua ya kwamba nina ujumbe mrefu kabisa wa kuleta hapa. Então você está dizendo que ao fazer isso, esse falso entendimento da graça, isto realmente roubou do Senhor uma oportunidade de ouro de receber a devida adoração, a verdadeira adoração, santa adoração, certo? Sim, destruiu totalmente, alienou os cristãos da adoração a Deus, porque a adoração tornou-se entretenimento, as pessoas estão dançando, vestindo vestes imorais, imoralidade, e não está, a adoração não está conectando a igreja com o reino de Deus. Posso te levar ainda mais longe nisso?
no processo, o Senhor não tem recebido o santo louvor que vem, a fragrância que sobe da adoração santa que vem da redenção de Jesus. Então, eles rejeitaram esta adoração, os aleijados deles permanecem aleijados, os cegos permanecem cegos, os mudos permanecem mudos. Então, o que eu quero enfatizar aqui, mais importante, é que neste processo agora, não há presença do Deus Todo-Poderoso na igreja, portanto, eventualmente, eles começam a falsificar milagres. Não apenas isso, antes de você mover para a falsificação, você vê o pregador pregando e dizendo, eu quero mostrar como que Jesus curou um paralítico. Alguém venha, deita aqui, vamos simular como Jesus fazia. Quando você vê esses pregadores apresentando isso, provavelmente há também muitas pessoas enfermas procurando cura. Então ele quer demonstrar como costumava acontecer, como se Deus não fizesse mais. Então, isto agora está, vai ter um preço para a igreja, porque o Senhor agora não visita a casa, a nuvem de Deus não virá. Então, os aleijados permanecem aleijados. Então, esta a forma errada como eles apreenderam, a igreja apreendeu, entendeu a graça, teve um alto custo para o Senhor Deus e para Cristo. Sim, essa falsa graça trouxe uma adoração falsa, uma adoração corrompida, um sacrifício de adoração corrompido diante do Senhor. E por isso, a glória de Deus abandonou a graça. Sim, deixe-me repetir, porque isso é importante antes de começarmos. A razão pela qual o Senhor está falando que a verdadeira salvação, onde o coração do crente é crucificado na cruz. A razão pela qual ele está falando desta apostasia e a implicação espiritual, o mecanismo, como que os demônios entram. E então entram no coração e então eles se tornam caluniadores e blasfemadores de Deus. Mwanguko wa imani, mahali ambapo sasa mapepo wachafu wanaoingia watu na sasa wanaanguka toka kwa imani ya kweli na wanaondoka kutoka kwa Mungu. Então, kwa hivyo, eu disse, ilisema, that the misapprehension, misreceiving, que a falta de entendimento, a forma errada de como eles receberam a graça, thinking that the grace is a license to pensando que a graça é uma licença para pecar, and you see a big movement that began from Tulsa, e você vê um grande mover que começou em Tulsa, Oklahoma. Esta pregação da prosperidade, evangelho da prosperidade, buscando as coisas do mundo, as riquezas do mundo. Este mover que começou em Tulsa, Oklahoma, e se espalhou por todo o mundo. Tulsa, Oklahoma. Hadi kote kote katika ulimwengu, ya kwamba wanahubiri injili ya ufanisi. Todo este mover do evangelho da prosperidade começou em Tulsa, Oklahoma. Então a tragédia é que este evangelho e este tipo de pregação focou toda a igreja. Você sabe que eles fazem isso na TV global, então a audiência é global, as pessoas que acompanham eles é globalmente. Então este tipo de pregação fez com que a igreja agora focasse na terra, tendo um foco terreno e não um foco vertical para dentro do reino de Deus. Mudou o foco da igreja. Então, é impressionante que isso roubou da igreja a oportunidade de uma visitação. Porque a presença de Deus
Porque a presença de Deus não pode vir, porque este tipo de pregação não centralizou a santidade no coração dos crentes. Então, ao fazer isso, os aleijados permaneceram aleijados na igreja e os cegos permaneceram cegos na igreja. Até mesmo no Quênia, os mudos permanecem mudos na igreja, os leprosos permaneceram leprosos na igreja. Então, ao fazer isso, o Senhor, então, foi negada à igreja a oportunidade da visitação, mas o Senhor também foi roubado dele a oportunidade de receber a adoração que ele propôs, que é o propósito da cruz do Calvário. Então, ao terminar, eu quero então completar isso nesta noite. Então, finalmente, para terminar, não há presença de Deus na igreja. Os pecadores ficaram confortáveis na igreja porque não tem ninguém repreendendo o pecado desses. Não há visitação. Então, o testemunho da igreja foi afetado. Vocês se lembram aqui da igreja em Laodiceia, de onde nós começamos antes de entrarmos no livro de Tito, capítulo 2. A igreja em Laodiceia era mais mundana e focada horizontalmente na riqueza da terra, no bem-estar na terra. Então agora, o que eu estou perguntando para o Sênior Michael Nison, com tradução agora. Então agora, isso afetou ao comportamento da igreja, o que ela está trombeteando e representando lá fora. Porque agora os aleijados dela estão aleijados, os cegos dela estão cegos, os surdos estão surdos. Enquanto eles pregam, enquanto eles não pregam o sangue de Jesus que opera maravilhas, eles não têm nada para apresentar. Então é com isso que nós estamos lidando, Senhor Nisland, que não há, portanto, não há visitação na igreja porque eles não estão entendendo a graça. Sim, de fato, porque eles pregam a versão errada da graça, a graça barata que não tem responsabilidade. A presença do Senhor, a visitação do Senhor não pode ser achada de forma nenhuma dentro da igreja. Como resultado, a autoridade e o poder e a autoridade de Deus já não estava presente na igreja. E o testemunho da igreja foi corrompido. Agora a igreja tornou-se o clube social sem poder, sem uma experiência genuína da presença de Deus. E as pessoas tornaram-se confortáveis no pecado. Mesmo estando dentro da igreja, impressionante. E é por isso que este mover é importante. Este mover de Deus, certo? Este mover de Deus é extremamente importante. Porque ele remove os crentes que estavam indo em direção ao Hades, ao inferno. Então, está bem no centro da nossa conversa, Moshemil Honorable Kabingo. Eu quero mencionar este aspecto da regeneração. O seu microfone vai estar on, mas a regeneração. Então, o exemplo que me vem à mente aqui é que em toda esta conversa a respeito dos cristãos que simplesmente têm um comportamento reformado na igreja, e então eles não
eles, né, aqueles que estão experimentando o poder do sangue de Jesus que opera maravilhas e estão experimentando uma transformação dos seus corações. Os aleijados estão andando e eles agora têm uma transformação total no seu comportamento. Eles realmente são nascidos de novo. Há realmente dois grupos. O exemplo que vem aqui, Honorable Moshimiu Akabingo, é dos 10 leprosos. Quando 10 leprosos foram limpos, os 10 foram limpos por Jesus. Ele os limpou, os curou. E quando eles foram limpos da lepra por Jesus, eles vão embora. E quando eles eles são curados. Então eles fazem exatamente o que Jesus disse para eles fazer e eles são curados. Então eles foram limpos, mas somente um voltou. E aquele que foi limpo, que voltou, aqueles outros 9 também foram limpos, mas não voltaram. Mas aquele único que foi limpo e voltou para agradecer a Jesus, para dizer obrigado, agora sim ele é sarado. Então ele, na verdade, é nascido de novo. Então isso realmente vai bem no centro da conversa do arcebispo sênior Michael Nisuan estava falando. Isso então cai bem no centro desta conversa a respeito do comportamento reformado e então a conduta reabilitada, a reabilitação que acontece na igreja, que experimentaram Cristo. Então a diferença entre os que não foram transformados e os que foram. Então este único leproso que voltou representa aqueles que foram regenerados e eles agora voltam para o Senhor. Você descobre que aquele leproso, o único que voltou, ele agora é são. Ele representa aqueles que receberam Cristo e os seus corações foram crucificados. Jesus entra nos seus corações e agora sim eles são totalmente restaurados. E os 9 que foram limpos, mas não voltaram, eles representam este homem que vem do lado de fora. Ele limpa a sua casa, senta na igreja, reforma a sua conduta, é reabilitado, porém ele não está recebendo Cristo no seu coração. Quão importante é a mensagem do arrependimento, Moshimiu Akabingo? Mesmo agora, você pode ver na sua tela Emmanuel Kipketich, Moses Amoai na tela. Todos estes emissários do céu estão testificando da importância da mensagem do arrependimento e a necessidade da igreja agora se arrepender e retornar para o Senhor. Haya yote ambayo ni ujumbe mkuu kabisa, maajabu na ubalozi kutoka mbinguni. Je, ni vipi ambavyo ni muhimu sana ujumbe wa toba kwa sababu inazungumzia kuhusiana na hitaji? Porque tudo isso está testificando da mensagem do arrependimento com a qual o Senhor me enviou. Inclusive o Arugongo, que era totalmente era cego, como você pode ver aqui. Como que, veja o que as famílias passam com estas crianças. O que estas famílias passam quando a igreja cai? Você pode ver o sofrimento desta mãe antes dos olhos deste menino abrir. Que grande dano acontece com as famílias quando a igreja cai, quando o púlpito cai? Porque as famílias não recebem essa cura.
Isto causa, quando a igreja cai, causa um dano muito forte. Por favor, aumente o som, porque é a Nova Zelândia. Quando a igreja falha, as pessoas também caem. E é tão perigoso na vida das pessoas, porque não há nenhuma outra vida além daquela vida de andar com Deus. Veja agora o Urugongo totalmente restaurada. 3 anos depois da sua cura, esse menino está restaurado. Então, há um ditado que diz que quando a cabeça do peixe está podre, todo o corpo está podre. Você pode tocar no peixe e você deixa, e o teu dedo deixa um buraco na pele do peixe. Então as famílias sofrem quando o púlpito cai. Eles sofrem. Por favor, mostre o Urugongo antes da cura dele. Quando a igreja está caída, as famílias sofrem tanto. Porque olha os olhos de Urugongo. Ele não... Então, tanto a mãe como as outras crianças estavam muito... muito desolados. Ele tinha que ser ajudado em tudo, porque ele não podia enxergar. Por isso, porque seria muito importante ele poder enxergar. Porque isso, quando você olha, os seus olhos são abertos, os corações são abertos. Então veja na sua tela o Urugongo antes da sua cura. Você diz que é uma condição terrível na casa quando um filho nasce cego. É uma situação muito terrível em uma família, mesmo naquela vila, porque a condição daquela criança é miserável. Ele precisa ser cuidado em todas as situações. Isso afeta a comunidade e as famílias. Honorable James Kabingu. Muregi. Então agora, você está me dizendo que até mesmo os casamentos desmoronam, são quebrados por causa da condição deste filho? Sim. Thank you so much for not you didn't translate it right. So even let me just go back because really even the marriage split because até mesmo o matrimônio nesta família quebrou por causa deste filho, desta criança, quando ele nasceu. Quando ele nasceu cego, porque o marido disse: eu não dou à luz a criança cega, isso é seu filho. Baba yake alisemeya kwamba katika familia yao hakuna mtoto ambaye amezaliwa kipofu, hivyo basi wakagawanyika, wakatawanyika. Okay, I think in Swahili ndoa ikavunjika. Today I know we have our matrix is very heavy today. We have the whole earth, we are number one globally. And the whole earth is very hungry today. I don't want to be trafficking into a terra inteira hoje está muito, muito faminta. Vamos traduzir bem hoje. Então, isto teve um peso, houve um preço neste matrimônio quando esta criança nasceu cega. Sim, a família se desentendeu, porque isso é muito comum na África. Quando nasce alguém com algum defeito físico, normalmente o marido vai embora e fala que na família dele não tem ninguém assim, e isso é filho só da mulher, e o marido abandona a família. Então, naquele tempo, quando eu anunciei que haveria um serviço de cura, então vocês enviaram as suas equipes em todas as vilas para puxar e chamar todos os que estavam precisando de cura. Então, eles encontraram este menino, o Urugongo.
Então vocês vão a todas as casas e vocês trazem para fora os cegos, os surdos, os aleijados. E foi nessa ocasião quando vocês encontraram este menino totalmente aleijado, o Arugongo. Perdão, totalmente cego, o Arugongo. Sim, meu senhor, foi exatamente o que nós fizemos. Nós enviamos as nossas equipes dos jovens. E as equipes médicas também. Tulituma vikundi vyetu, vikundi vya vijana na pia wana matibabu. Para irem nas vilas onde eles sabiam que haviam pessoas enfermas, para puxá-los. Então, quando eles todos estavam reunidos, I can help this Swahili here. Maybe we, as you look for another translator. Walienda wakaongea na watu kwenye vijiji kuwajulisha ya kwamba kuna ibada ya uponyaji ijayo, ya kwamba wanabii wa Bwana watahudhuria ibada ya uponyaji, na hilo ibada ya uponyaji itatendeka kwenye redio, masafa za redio, lakini wagonjwa wote watakusanyika kwenye kiwanja pale Nyahururu. Então, você enviou as equipes e eles trouxeram todos, e então o decreto foi feito pela rádio. Hivyo basi, nikawatuma wakaja katika idadi kubwa kabisa kabisa, tukangoja wakati huo. Então, quando vocês encontraram o Arugongo com a sua mãe nesta casa, nos foi dito que ela estava em uma condição muito desesperadora com essa criança. Nós fomos até a vila. Descobrimos a casa desta mãe com esta criança, o Arugongo. Então nós o encontramos. Ele precisava ser ajudado para tudo. Toda vez que ele era deixado, ele tinha que esperar até que alguém vinha ajudá-lo. Era uma situação muito triste. Então nós tivemos que trazê-lo para a reunião. Você está me dizendo, me foi dito que há uma equipe de especialistas italianos. Eles estavam em um acampamento médico e eles visitaram este menino e disseram que seria impossível para ele enxergar. Uma equipe de especialistas oftalmologistas italianos. Normalmente, nós temos especialistas, médicos especialistas, que eles viajam por todo o mundo, eles colocam, eles montam um acampamento, e então eles chamam todas as pessoas que estão enfermas para ajudá-los. Então, estes especialistas em olhos italianos examinaram este menino e decretaram que esse menino jamais poderia enxergar. Eles o checaram. Checaram, eles examinaram e finalmente disseram que não havia nada que eles podiam fazer, que ele jamais iria enxergar. Então agora, então vocês o trouxeram para a reunião naquele dia, certo? Sim, nós o trouxemos para a reunião no dia da reunião. Então o decreto que eu estava fazendo foi através da rádio. Decretando o poder do sangue de Jesus daqui de Nairobi, o poder do sangue de Jesus para tocá-los onde quer que estivessem, para tocá-los. Podemos ver o momento exato quando aconteceu, quando os olhos deles abriram lá na reunião, no campo da reunião. Aqui já foi na igreja, neste lugar. O som, por favor. David Warugongo, totalmente aleijado, totalmente cego, os olhos. Este é o momento quando os olhos dele abriram. Sim, exatamente, meu Senhor. Então, estes são os milagres da Bíblia voltando nesta era.
Veja, veja ele acompanhando, olhando de lado, mas enxergando a garrafa. Olha isso. Veja, veja. Veja. Aleluia! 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 Isto é muito poderoso. Então, este é o momento exato quando os olhos de Orugongo abriram. Foi exatamente isto, meu Senhor. Foi tão grande, porque o decreto foi feito lá em Nairobi. Quão longe é Nyahururu de Nairobi? E bom, tudo que eu sei é que vocês têm que passar por Gilgal, virar à direita e começam toda uma jornada. 110 quilômetros de Nairobi. Este menino foi curado. O poder da unção do Senhor que ele colocou sobre os seus servos não tem limitação de espaço. Não está limitado pelo espaço. Aleluia! 10 de junho de 2017. Olha isto! Angolia Rio. E os olhos cegos de Davi Orugongo abriram. Pela primeira vez desde o nascimento ele enxergou. E o Senhor abriu os olhos dele tão bem. Veja. Ele vira o rosto. Veja, olha isso, olha isso. Estes são milagres clássicos da Bíblia. Estes são os milagres clássicos. Muito poderoso, muito tremendo milagres bíblicos. A Bíblia está se repetindo neste tempo. Então, no ensinamento que o Senhor me conduziu para trazer para vocês, os fariseus, porque eles não tinham a unção de Deus, eles estavam literalmente sendo humilhados através da unção que Jesus tinha, quando Jesus estava abrindo olhos cegos como este aqui. Exatamente. Então eles tentaram jogar fora, descartar isto aqui. Como que alguém pode descartar isto? Não é possível, não é possível. Esta é uma grande, poderosa maravilha. Uma criança que nasceu cega e agora pode enxergar. Naquele nível de cegueira. E agora enxergar. Isso é muito poderoso, povo abençoado. Quem pode negar? Eu tenho uma mensagem que eu quero firmar aqui. Que eu quero firmar aqui para vocês. Mas isso é tão poderoso aos nossos olhos. O momento exato quando olhos que nasceram totalmente cegos de Nairobi, quando eu decretei de Nairobi. Aleluia! Aleluia! Isto literalmente está trombeteando que o avivamento da Bíblia finalmente voltou. Na verdade, eles falam Balagan. Há muita confusão, muitos falando ao mesmo tempo. Você disse que quando o mundo assiste isso, cada pastor globalmente pode dizer que o avivamento biblicamente prometido da Bíblia finalmente entrou na terra. Sim, qualquer pastor sênior que está assistindo pode ver.
que os milagres biblicamente prometidos estão na terra. So I don't know what's happening this way tonight because we have a long, we have many nations. So you're saying senior pastors seeing this globally. Então ele está dizendo que os pastores sêniores assistindo isto biblicamente, estes pastores sêniores devem estar dizendo: agora há esperança, porque os milagres biblicamente prometidos agora estão aqui na terra. Então os pastores sêniores, todos os pastores, devem estar vendo isso e pensando isso. Que agora há esperança, porque eles podem ver agora com seus próprios olhos que os milagres biblicamente prometidos agora vieram, chegaram. Estão na terra. Eu acho que havia 87 estádios neste dia. E cada um desses milagres, em cada um dos estádios, os milagres romperam. Então, isto é a são as maravilhas desta era. Todos os 87 estádios. Quando os meus senhores decretaram daqui de Nairobi, milagres romperam em todos os 87 estádios. Isso foi apenas um dos estádios. Então, Moshimil Akabingo, o senhor é uma pessoa muito sênior neste país. Quando você vê isso acontecer no país, na nação, a esperança que isto traz para o país, a bênção que é depositada nesta nação. Quem? Muitos ainda têm filhos, filhos cegos até este dia. Eu quero também dizer que neste evento dos 87 estádios foi quando o milagre do menino no Brasil, Josué Yuri, começou a acontecer. A cura dele começou a acontecer quando mais aceleradamente depois dos 87 estádios, porque Eston São visitou Josué e Yuri no nordeste do Brasil, na cidade de Calcaia, por causa desta visitação. Isso é muito poderoso. E no outro lugar, então, nós vemos o Arugongo brincando com o estado, com o uniforme. Eu sei que ele estava frequentando a escola antes do corona. Veja o Urugongo. Me disseram que agora ele é um líder na escola. Which one is Warugongo? The one in the uniform. Este é este aí. Qual deles? É este que está com o uniforme. Este que está chutando a bola. Para provar para nós que ele pode ver. Impressionante. Os milagres da Bíblia voltaram.
So you were telling us, então, o Senhor está nos dizendo que é uma condição terrível na qual as famílias se encontram, Moshimi Wakabingo. É muito, muito terrível. Porque uma criança como esta... Halimbaya kabisa kwa sababu mtoto kama huyu lazima asaidiwe katika kila njia. Ele tem que ser ajudado para tudo, inclusive para ir ao banheiro. Este é ele agora. Eu me lembro que a igreja foi lá, comprou esses sofás e estabeleceram o testemunho de Jesus. Muito poderoso. And another house. E, então so procurou powerful. Para eles uma nova casa, mobiliou. Então a mãe de Orugongo agora tem alegria. I want to now come to eu agora quero ir para o Senhor Niswan. Quando Jesus transformou a água em vinho, a novidade de vida que ele estava trazendo, a última unção que vai ser maior do que o primeiro vinho. That would be great. Ukisema utakuwa kubwa wataongoje. So ambao ilisemwa itakuwa kubwa. Today the problem, yes. The first anointing that was said that would be greater. Então ele diz que a última unção seria maior do que a primeira. So now, então agora, a última unção é muito massiva. Então você vê que o Senhor não permite que eu vá e tenha contato com ele. A última unção realmente é muito tremenda e muito poderosa. Porque, como neste caso, as pessoas estavam reunidas em toda, através de toda a nação em 87 estádios. E os mais poderosos profetas do Senhor fizeram um decreto na rádio a partir de Nairobi. E em todo o país, mesmo em lugares longe, as pessoas foram curadas ao mesmo tempo. Então nós realmente podemos ver que a última unção é muito maior. Então eu sei que há tanto que nós podemos fazer, porque muitas vezes você ouve por causa da falta de entendimento da graça. Então nós vamos ter, nesta semana, o avivamento na nossa igreja. Então, repentinamente, a definição de avivamento está começando a ser avivada novamente na igreja. Então, o Senhor mudou, redefiniu a definição de avivamento. Isso é muito tremendo. Antes, quando estávamos falando em avivamento, quando pastores e até mesmo bispos estão falando de avivamento, ou estavam falando, eles nunca, jamais entenderam o que é o verdadeiro avivamento. Novamente, justamente por causa da falta de entendimento da graça. Sim, por causa da falta de entendimento da graça, a graça que diz não para o pecado. A igreja ficou totalmente perdida. Não havia nenhum avivamento. Então, Marconisson, toda vez que eles dizem, nesta semana nós temos uma reunião de avivamento na nossa igreja, um pregador está vindo da Nigéria, da África do Sul, de Uganda. Então, um pregador virá, vai ter muito dinheiro rolando, plante uma semente, e então, no fim, você vê que os aleijados permanecem aleijados, o cego permanece cego. Então, finalmente, eles estão entendendo que o avivamento do Senhor finalmente
finalmente veio para a igreja e a igreja pela primeira vez está vendo o verdadeiro avivamento. Então, o avivamento, o verdadeiro avivamento finalmente veio. Sim, finalmente a igreja entende, pode entender o que significa o verdadeiro avivamento. Olha, os cegos estão abrindo. Então, quando o avivamento vem, olha, os cegos abrem. Ouvidos cegos abrem. Aleijados agora. Então você diz que quando o avivamento vem, olhos cegos abrem. Vamos começar com os aleijados. Aleijados, levantem e andam. Olhos cegos abrem e ouvidos surdos abrem. É isso que eu estou dizendo, Senhor. A vida das pessoas são totalmente transformadas em lugares públicos. O seu próprio povo nas suas próprias... Então, são justamente os aleijados que você conhece, os cegos que você conhece, os surdos que você conhece. Como, por exemplo, Yoshimil, ele conhecia esta família. Então agora, vendo ele, como ele enxerga, veja como ele está andando. Porque de alguma vez você pensa que ele está andando de lado, mas ele realmente, ele enxerga de lado, muito poderoso. Então veja como ele está olhando. Ele olha de lado, certo? Muito poderoso. O Senhor deixou como que uma marca para que ninguém dissesse, não é o mesmo menino. Então, você pode descrever estes milagres da Bíblia? Alguém pode descrever para mim? Because he's walking sideways. When God heals somebody, quando o Senhor cura alguém, olha isto. É como se o Senhor deixasse uma marca para mostrar que essa criança antes era cega, agora ele está enxergando muito bem, está aprendendo a andar com visão, agora ele tem uma nova vida. Que tremendo avivamento! Então o Senhor deixou uma marca para que as pessoas pudessem ver que este menino era totalmente cego. Então fala do avivamento da Bíblia. O avivamento da Bíblia está aqui. O Arugongo era totalmente cego. Nós sabemos que na Bíblia aquele homem que era totalmente cego. Aquele homem que era totalmente cego. Quando Jesus abriu os olhos cegos dele, houve um debate. Houve um debate em toda aquela terra. Eu me lembro muito bem que eles até mesmo contestaram o milagre e queriam saber como que aquele homem havia recebido a sua cura. Senhor Niswan, eu quero voltar agora para você. Você está dizendo que o poder do Evangelho do Sangue de Jesus, o tremendo poder do Evangelho do Sangue de Jesus, agora está sendo manifestado na vida deste menino que antes era cego, demonstrando agora claramente que o Arugongo está enxergando e andando sozinho. Então você está dizendo que o poder do sangue de Jesus está sendo mostrado globalmente. Agora todo o globo está vendo, porque nós estamos trending número um, e todo o globo está vendo o tremendo poder do sangue de Jesus e o tremendo avivamento que veio para a igreja. Quão tremendo!
Então, vocês poderiam colocar Moses Amoai antes de terminarmos? Então, neste tempo, Nisuant, o avivamento veio para a igreja. O avivamento do último, do tempo do fim, o avivamento prometido veio para a igreja de Cristo globalmente. Veja este menino totalmente aleijado, 8 anos de idade. Ele estava se arrastando no pó, 8 anos de idade. Então isto é muito poderoso. Sim, muito poderoso, extremamente muito poderoso. E isso certamente é a manifestação do poder do sangue de Jesus na igreja de Cristo globalmente agora. Então, o que eu gostaria de dizer aqui para terminar, você está me dizendo aqui que o Senhor está demonstrando o poder do arrependimento diante do trono de Deus. Que diante do trono de Deus, o arrependimento tem um prêmio. Sim, o verdadeiro evangelho do arrependimento e da santidade tem o poder e a unção diretamente do trono de Deus. E então a autoridade do Senhor está presente quando o verdadeiro evangelho do arrependimento e santidade é pregado e praticado. Então você quer dizer que o Deus Todo-Poderoso, ele trouxe de volta o evangelho do arrependimento e ele agora exaltou o arrependimento, certo? Ele reivindicou e confirmou que o verdadeiro evangelho do arrependimento e santidade tem poder. Isso é muito tremendo na igreja. É uma hora muito, muito poderosa na igreja. Porque você pode vê-lo engatinhando. E você vê que, olha o pé dele levantado e pendurado. Aí, você pode ver ali. Com o único decreto que eu fiz daqui, bem daqui, deste lugar. Então você vê como que o Senhor o levantou. Olha a alegria do coração, do rosto dele, enquanto ele está andando. Olha aquilo. Um momento muito poderoso. E esta família novamente sofreu o mesmo destino, porque eu acho que o casamento, o matrimônio deles quebrou por causa deste menino também. Sim, houve uma divisão nesta família. Houve uma divisão nesta família por causa desta criança. Então, Michael Nisuan, o poder da cruz e do sangue de Jesus. Há muitas religiões nesta terra, mas a única religião que pode fazer isso. Fale a respeito do poder da religião da cruz e do sangue de Jesus. Agora está totalmente exposto diante dos olhos deste mundo que somente a única e verdadeira religião é a religião da cruz e do sangue de Jesus. As religiões hindus jamais levantaram um aleijado. Os muçulmanos nunca fizeram isso. Os hindus não podem fazer isso. Os católicos não podem. Você está falando a respeito do Senhor estreitando e dizendo: somente aqui eu estou fazendo isso. Você pode agora falar da religião da cruz e do sangue. Isso é uma clara prova quando você vê este menino Moses Amoai, que nesta condição e agora então está andando. Isto prova para todas as pessoas.
Então, isto é um aleijado? Ela não falou que é um totalmente aleijado. Quando você vê um menino totalmente aleijado como este agora andando, isto deve ir diretamente para todos. O tremendo poder do sangue de Jesus fica claro. Que este poder é encontrado somente neste ministério de arrependimento e santidade. Será que eu posso dizer algo? Que há muitas religiões na Terra, mas isto agora distinguiu a salvação cristã da salvação de Jesus de todas as outras religiões. Isto de fato provou que a religião do cristianismo é a única religião verdadeira que tem o poder, que o poder de Deus está somente neste lugar e em nenhum outro lugar. Mas nós estamos falando a respeito do verdadeiro cristianismo e não este falso que você vê por aí, o evangelho da prosperidade. Nós estamos falando do evangelho verdadeiro que está focando as pessoas no reino de Deus. Somente o verdadeiro evangelho da cruz e do sangue de Jesus, somente o verdadeiro evangelho do arrependimento tem o poder e a unção. E somente o verdadeiro evangelho do arrependimento pode conduzir as pessoas para dentro do reino de Deus no céu. Olha agora. Olha a alegria do coração dele, mesmo quando ele ainda estava no chão, mas olha depois quando ele está andando. Muito, muito poderoso, veja a alegria. E todos estão celebrando, a vila inteira está celebrando esta tremenda maravilha. Nenhuma outra religião, ninguém mais, jamais pode levantar um menino aleijado do pó. Então estes é o que são chamados milagres orgânicos. Sim, olha como ele, o milagre orgânico é aquele que tem comprovação anterior. Olha, esse menino nunca andou. Os médicos já tinham desistido dele. A família perdeu esperança. Mas agora o tremendo poder do sangue de Jesus, o poder do verdadeiro evangelho de arrependimento e de apartar-se do pecado. Quão poderoso, quão grandioso. Então, é por isso que o Senhor agora está falando com a igreja muito claramente. Porque esta é a hora para o arrependimento e a justiça. Há uma mensagem que eu quero trazer para vocês, povo abençoado. Mas agora nós não vamos poder fazer isso. Nós iremos diretamente à grande reunião em Nairobi, onde aquele cântico de adoração estava acontecendo. Majestade. E há muitos lugares onde aquele cântico foi cantado. Então nós voltaremos a vocês. Obrigado. Majestade. Adore a sua majestade. Para Jesus, nós damos glória, honra e louvor.